Caraca, não é bom. Mas é ruim pra tudo geral. É. Ó, forte. Isso aí tá bom. Não. Certinho, Fê. Dá uma pegada, hein, Sopa? Começou agora, hein? Tudo bom? Posso falar, Will? Posso falar. Não, você volta aí. Veio! Chuta direto, sem pingar! Eu falei pra ele resolver logo. É que sub. Mas não dá pra colocar um sub 14? Ah, se aguentar. Volta! Volta! Sobe, galera! Assim, se você encontrar, tem um 14 de garantia. Garantia no sentido assim, que você tem um 9 de. Ai, caralho! Cuidado, cuidado, galera! Tranquilo, vai. Se não for, vai ficar só aqui, pelo menos um 14. Então, por isso tem que ter banco, não sabe de goleiro. Que aí se for um outro, né? Não, ele vai pra assistir, mas se caso não tiver goleiro, ele vai no campo. Mais um! É. Que beleza! Não vou vir nenhum outro mano pra jogar na linha. Ele vai no gol, vai nas quatro, vai no meu, você vira. Excelente, Michel! Valeu, Marcelo! Já foi ganho. Era o gol! Que beleza! Excelente! Não jogo, ele vai bater, ele vai bater, ele vai bater. Vai. Pega. Minha conta do. Minha conta do. A sua é melhor. Quarto lá. Ai, goleiro. Eu vou comprar, filho. Eu sei, mas. Sai daí, caralho. Hein? Você vai lá. Tem algum bônus? Bônus? Como assim? Você história já? Como que ganha bônus? Diamante? Cadê? Como? Onde vê? Vai na Play Store. Nossa! Golaço, mano! Tá, pô, você viu a cana? Fica, velho! Ele deu um dedão ali. Oxi, aparece lá pros gols. Se fosse gol, pra lá. Tome! Entrou na Play Store. Como ganhou? Era pra estourar. Boa, Jorginho! Cadê esse? Aí. Tá lá embaixo? Falta no treino, né? Tá louco, dá pra mim ir, mas aí eu falei na escola. Eu vou pra escola, né? Bate uma hora, cara. Ô, você dá pro dinheiro dele? Tem o quê? Você tem mais do pé? Então é, ele fez a dois. Ô, Léo! Poxa, ele tava 2x2 com o Sopa? Tava 2x2.
eu falo que vou acordo tarde, hoje eu acordei três horas, pai. Ah, gente! Nossa, você acordou segunda? Vai daí, meu. Segunda, pai. Eu acordei ainda, era 2:30. Nossa, cara, ai, cara. Ai, 3x2, pai. Você tá camarote ainda. Tem 20 pra jogar ainda. Tá espadado, tá 0x0. Vamos, só vamos. Tá certo aí. Boa! Não, lance da aula, ele jogou errado, se deu a vontade. Mas jogou errado. Tá muito, tá muito. Sozinho lá na frente, tá muito. Bela bola, Marquinho. Tá vendo? A bola do projeto. Vamos! Valeu na liga. Cuidado, galera. Marquinho, Marquinho. Vai, aqui, vai, Bela aqui. Vai, que tocou, porra! Manga, respira, Marquinho, respira. Vamos, vamos. Vai, Léo, você é de brincadeira, velho. É brincadeira isso aí. Ô, Léo. Ei, foi o pai? Foi o pai, Léo? Aqui, ó. Ah, não, eu tô doido, o que é? Ei, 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 ei. Que é isso? O Gui! Tá gostoso o jogo, mano! O Gui! Gui! Mais um agora, quatro! Vamos, Bangá! Vamos, Bangá! Vamos, Bangá! Vamos, Bangá! Ele vai! Chamado o pai! Volta! Boa bola, pessoal! Boa bola! Valeu,
começou. Calma! Canso! Vai que você tá sozinho, Rafa! Vai, Gui, vai, Gui, vai, Gui, vai, Gui! Já chegou! E aí, o juiz saiu! Oxi, que era meter. Ele tinha dado a falta, ele levantou. E a falta era pra gente. É, na hora que ele levantou ele, ó. Zagueiro, pu! Zagueiro, pu! Na trave! Pode bater, Rô. Tá quanto? 4x4 agora? Você viu? Bandeira. Falta 3 minutos, cara. Não, é você lá. Eu tô descalço, não dá. Lá, eu tô mandando você aí. Não sei, vou ver. Vem aqui, troca as ideias. Troca as ideias. Você nem responde com medo. Calma. Eu sou o dono. Hoje não, né? Hoje eu não posso, né? Forte! Duas bolas que eu abri pra ele. Agora eu abri pra ele, Rogério. Aí olhei o Thiagão! Puta, bateu com ele. Olha essa foto aqui. Vamos fazer isso, tem que fazer, cara. Tem que fazer, mano. Puta, ele andou muito. Tá, porra! Mais? E agora eu vou comprar o primeiro. O Thiagão! Marca logo! Vamos, Thiagão! Aê! Aqui. Pode evitar o show. Mano, que errado.
Vamos, Thiagão! Vamos, Thiagão! Excelente, Pedro! Obrigado, forte!